Você, o nosso amor é o mar, o sol no entardecer. Eu sou o luar, todo pra você. Se precisar de alguém, lembre de mim. É só me chamar. Esse alguém sou eu. Precisa de mim, eu vou te encontrar. Aonde estiver, ou em qualquer lugar. Acender juntos essa paixão, fazer o que manda o coração. Mas nunca esqueça que esse alguém sou eu. Acender juntos essa paixão, fazer o que manda o coração. Mas nunca esqueça que esse alguém sou eu. O nosso amor é o mar, o sol no entardecer. Eu sou o luar, todo pra você. O nosso amor é o mar. Precisa de alguém, lembre de mim. É só me chamar. Esse alguém sou eu. Se precisa de mim, eu vou te encontrar. Aonde estiver, ou em qualquer lugar. Acender juntos essa paixão, fazer o que manda o coração. Mas nunca esqueça que esse alguém sou eu. Acender juntos essa paixão, fazer o que manda o coração. Mas nunca esqueça que esse alguém sou eu. O nosso amor é o mar, o sol no entardecer. Eu sou o luar, todo pra você. O nosso amor é o mar, o sol no entardecer. Eu sou o luar, todo pra você. Bem, amigos, estamos aqui na Agropaz e por aqui Juan trazendo mais uma novidade. Dessa vez, pimenta, para apimentar o seu dia, né? Aí, nosso amigo Juan, fica à vontade, está na Jornada do Brasil. Meu amigo José Orlando, é um prazer ter você aqui mais uma vez. E hoje, né, vamos mostrar uma coisa que o Nordeste não gosta, né? Essa pimenta aqui. É, parece mais um pimentão, não é, José? Parece, eu vi daqui e até perguntei, isso aqui é um pimentão? É, muito bonita, ela fica bem amarronzada. E o nome dela é Habanero Chocolate. Essa pimenta, ela não é brasileira, ela é vinda da África. E é considerada o gênero dessa pimenta a segunda mais forte do mundo. Então é uma pimenta para nordestino mesmo, que é cabarretado, né? Pois é, o nordestino gosta muito de comida apimentada, né? Pois é. Tá aí. Então é uma novidade, uma pimenta que apesar de ser forte,
é bastante saborosa, né? E pode aí cair no gosto da culinária aqui do nosso sertão, né? Nós daqui temos mais o costume de utilizar pimentas mais comuns, como a pimenta de cheiro, a malagueta, né? Mas a Agropaz também está inovando nos condimentos aí também, né? Trazendo essa pimenta diferente aqui, que é para a nossa população e redondezas apreciar, né? Pois é, quem quiser adquirir essa pimenta e outros produtos que você tem aqui, tem que fazer o que mesmo? Vem aqui na rua Joaquim José, na rua Joaquim Tenório, né? No centro aqui de Custódia, próximo ao Ministério Público, ou entrar em contato com o Instagram, @agropaz, ou então pelo zap, né, 879-9950-0575, estaremos prontos para atender da melhor forma possível. É isso aí, Juan. Todo sábado é assim, eu me lembro de nós dois. É o dia mais difícil sem você. Outra vez os amigos chamam pra algum lugar. Outra vez eu não sei direito o que eu vou falar. Quero explodir por dentro, inventar uma paixão, qualquer coisa que me arranque a solidão. Um motivo pra não ficar outra noite assim, sem saber se você vai voltar pra mim. Eu já tentei, fiz de tudo pra te esquecer. Eu até encontrei prazer, mas ninguém faz como você. Quanta ilusão, ir pra cama sem emoção. Se o vazio que vem depois só me faz lembrar de nós dois. Só recordações. Sete, quatro, nove, um, vinte e cinco, nove, três, cinco, meia. Quero explodir por dentro, inventar uma paixão, qualquer coisa que me arranque a solidão. Um motivo pra não ficar outra noite assim, sem saber se você vai voltar pra mim. Eu já tentei, fiz de tudo pra te esquecer. Eu até encontrei prazer, mas ninguém faz como você. Quanta ilusão, ir pra cama sem emoção. Se o vazio que vem depois só me faz lembrar de nós dois. Eu já tentei, fiz de tudo pra te esquecer. Eu até encontrei prazer, mas ninguém faz como você. Quanta ilusão, ir pra cama sem emoção. Se o vazio que vem depois só me faz lembrar de nós dois. Boa noite! Boa.
Boa noite, Custódia. Boa noite, Pernambuco. Boa noite, Brasil. É um prazer imenso estar mais uma vez com você, em sua companhia, praticamente em sua companhia. Você, meu amigo, você, minha amiga, que está aí curtindo o nosso programa. Porque esse programa, quem faz somos nós. Eu e você, você e eu, nós juntinho, fazendo essa diferença. Porque nós juntos fazemos a diferença, não é verdade? Então, eu peço a vocês que também divulguem com os seus amigos, com os seus parentes, né, com todos os seus familiares, esse programa, porque é um programa familiar, é um programa de todo respeito com as pessoas, principalmente as pessoas românticas. Começa nesse momento um programa chamado Momento da Seresta, o programa mais romântico do sertão pernambucano. Por que o programa mais romântico do sertão pernambucano? É um programa romântico, é um programa que só fala de amor, né? De você mulher, de você homem, é para você amar de verdade. Programa Momento da Seresta está começando e está ao lado de você aí, que está aí acompanhando esse programa, é sempre uma maravilha. Porém, vai comentando, vai chamando os seus amigos e vamos juntos para um programa que emociona corações. Vocês dizem que o passado não volta, mas aqui o passado volta sim. É o programa Momento da Seresta, que tem também como base a melodia que o tempo não acabou. É verdade? Porque não acabou mesmo. São músicas que ficam para sempre, por muitos anos, né? E esses cantores que vêm aqui para cantar para vocês, que eu toco aqui, com certeza não são os cantores profissionais, mas tocam as músicas de cantores profissionais, cantores que fizeram sucesso no passado e também no presente, né? Bom, meus amigos, começa agora mais um programa para você, um programa romântico, um programa que eu tenho certeza que você vai amar muito. Momento da Seresta, vem aí para cantar para vocês. Deixa eu ver aqui quem é que vai cantar agora para você, meu amigo, para você, minha amiga. Elson Morales, Preconceito? Deixa eu ver aqui. Você me deixou. Você foi a menina que menos me amou. Você vai passar pelo que eu passei. Vai pagar pelo mal que você cometeu. Eu não sei, meu bem, porque você me deixou, por preconceito de cor. Você não quis meu amor. Eu sofri demais pra tentar lhe esquecer. Você só deseja me ver morrendo de amor por você. Tentei lhe esquecer com força maior. Se eu pensasse em você, seria pior. Você de repente encontrou outro alguém. Eu aqui sozinho fiquei sem ninguém. E você sente falta de mim, mande procurar por mim, por onde eu estiver. Vou ficar feliz se você pra me telefonar. Contigo eu pretendo ficar.
feliz o resto da vida. Você sente falta de mim, mande procurar por mim, por onde eu estiver. Vou ficar feliz se você pra me telefonar. Contigo eu pretendo ficar feliz o resto da vida. E você sente falta de mim, mande procurar por mim, por onde eu estiver. Vou ficar feliz se você pra me telefonar. Contigo eu pretendo ficar feliz o resto da vida. Pois é, meu amigo, é isso aí, gente amiga, você aí, internauta, que está aí curtindo o nosso programa, é sempre uma alegria imensa saber que você está aí curtindo, ouvindo, assistindo o nosso programa, é bom demais, né? Mandar um abraço aos amigos que estão no Facebook, né, aí curtindo o nosso programa. Alô, alô você, meu amigo, alô você, minha amiga. Alô, Michel Siqueira! Michel Siqueira tá aí, aqui na cidade de Custódia, curtindo o nosso programa, aqui pertinho da rádio, né? Michel, tá o convite aqui para você vir conhecer a rádio na hora que você quiser, né? Quando quiser vir aqui, pode vir tranquilo. A Marlene Melo também, boa noite! Boa noite, que Deus abençoe você também, Marlene, tudo de bom. Marlene Melo curtindo o nosso programa. Também aqui, que chama-se Melo, nosso amigo Ademildo de Melo, grande Ademildo, está aí curtindo o nosso programa também. Quem entrou agora também foi o nosso amigo Paulo Manuel. Alô, Paulo Manuel, boa noite, não sei onde você está, gostaria de saber, né? Paulo Manuel está aí curtindo o nosso programa também, né? E o nosso amigo Ademildo de Melo está lá na cidade de aqui pertinho de nós, em Guaraci, né? E o nosso amigo, a nossa amiga Marlene, em Recife, está aí curtindo o nosso programa. E eu peço a vocês, desde já, compartilhe aí com seus amigos e vamos levar esse programa avante. Vamos levar junto, vamos levar à frente. Avante quer dizer à frente, né? Não tem nada a ver com política, tá certo? Então, vamos juntinho com o nosso programa, se botar política no programa estraga, né? Então, vamos aqui curtir só romantismo, só música boa, pra você curtir legal, meu amigo, minha amiga. Vem aí pra cantar pra você, José Reis cantando agora mais um musical, pra você curtir legal, pra você que ama de verdade, vai lembrar dessa música. Vamos lá, José Reis! Eu vou embora, vou por este mundo afora, procurar um grande amor. Tanta gente neste mundo tem direito a ser feliz, por que que eu não sou? Nem que eu morra de tristeza, nem que eu morra de saudade, vou sumir deste lugar. Deve haver alguém no mundo esperando como eu, um alguém para amar. Eu também existo, eu também sou gente, eu também mereço encontrar um alguém para amar. Eu também sou gente.
melhor amar. Eu também existo, eu também sou gente, eu também mereço encontrar com alguém para amar. Eu também sou gente, eu também existo, também mereço encontrar com alguém para amar. Pois é, este é o programa Momento da Seresta. Esse programa é demais, né? Para você que realmente gosta de música romântica, aqui você está no lugar certo, programa que traz a volta ao passado aí de muita gente, né? Você que tem mais de 50 anos, tenho certeza que lembra, não é verdade? De muitas músicas que nós tocamos aqui no Momento da Seresta. Você também, tem muitos jovens que gostam da música antiga, né? Você sabe que tem muita gente realmente que adora as músicas mais antigas, são músicas de letra, como essas que vocês estão curtindo aí, né? Verdadeiras melodias da música popular brasileira. Vamos trazer aqui muito mais emoção para você, meu amigo, para você, minha amiga, que está aí curtindo. É bom demais, é maravilhoso estar com você, meu amigo, minha amiga. Você está no lugar certo, para você que gosta realmente da música popular brasileira, principalmente no ritmo de seresta, no ritmo do brega, aqui você está no lugar certo. Programa Momento da Seresta vai levando até você muito mais música. Chama, convida o pessoal para vir curtir, né? Tenho certeza que vocês vão gostar. Tocamos aqui José Soares, José Reis, né? Cantou agora, e quem vai cantar agora para você é Neuma Martins, cantando para você A Desconhecida. Neuma Martins, o cantor apaixonado. Uma tarde tão linda de sol, ela me apareceu. Um sorriso tão triste, um olhar tão profundo, já sofreu. Suas mãos tão pequenas e frias, sua voz tropeçava também. Me falava de infância, de lágrima. Nunca teve ninguém, nunca teve amor, não sentiu o calor de alguém. Oh, oh, nem sequer ouvi uma palavra carinho, seu ninho não resistiu. Sinceramente eu chorei de tristeza ao ouvir tantas coisas que a vida oferece e a gente padece sem querer. Depois de tudo que eu vi, não consigo esquecer. Ela me disse adeus e se foi, nem seu nome eu sei dizer. De onde ela vem, pra onde ela vai? Oh, oh. De onde ela vem, pra onde ela vai? Não sei dizer.
não senti o calor de alguém. Oh, oh, nem sequer ouvi uma palavra, carinho seu mil não resistiu. Sinceramente eu chorei de tristeza ao ouvir tantas coisas que a vida oferece. A gente padece sem querer. Depois de tudo que eu vi, não consigo esquecer. Ela me disse adeus e se foi, nem seu nome eu sei dizer. De onde ela veio e pra onde ela vai? Oh, oh. De onde ela veio, pra onde ela vai? Não sei dizer. Pois é, tá aí, né? Que bela canção. Mandar um alô, um abraço a turma aí que tá no Facebook. É só alegria, né? Que beleza. Quem tá aqui é o Paulo Manuel, que tá lá na Vila do Denox, aqui pertinho de nós, né? Alô, meu amigo Paulo Manuel, vai curtindo aí e vai também convidando o pessoal do Denox para curtir a nossa live, né? Também aqui, Luiz Vicente, lá em Taubaté, São Paulo, tá curtindo o nosso programa. Alô, irmão Edilson! Irmão Edilson tá aí, vai curtindo o nosso programa também. Grande Edilson, né? Esse homem aí que é um gigante na eletrônica, tá fazendo um grande trabalho aí no bairro da Redenção, o nosso amigo Edilson, né? Valeu, Edilson, tudo de bom para você e sua família. Vamos curtindo, vai chamando o povão aí. É isso aí, gente amiga. Você está ligadinho na Rádio Jonete Brasil. Fala aí, Rádio Jonete Brasil. Olha, aqui nós fazemos aqui essa transmissão do programa no Facebook. O programa Momento da Seresta e o Show da Noite, né? Esse aqui não tem na Rádio Jonete Brasil. Esse aqui é um programa que faz parte da Jonete Brasil, mas não tem na Rádio Jonete Brasil. A Rádio Jonete Brasil tem mais de 20 programas que vai ao ar de segunda a segunda. É uma programação incrível, você precisa curtir, você precisa conhecer melhor a Rádio Jonete Brasil. Amanhã você também está convidado para assistir um grande programa, que é o Clássico do Rei. Clássico do Rei, então, o Clássico do Rei, esse programa, que é o do Roberto Carlos, é o programa do Roberto Carlos, é todos os domingos a partir das 7 horas da manhã, né? 7 da manhã tem o programa aqui do Roberto Carlos, né? E aí você curte esse programa na Rádio Jonete Brasil, acessando www.radiojonetebrasil.com.br. Vamos juntinho, meu amigo, vamos juntinho, minha amiga. Esse é um programa animado, é um programa que anima você. Programa Momento da Seresta. Alô, Cícero Ferreira, o popular Cacá, tá aí curtindo o nosso programa também. O Cícero Ferreira que tá aqui falando, porque não passa os vídeos. Esse programa aqui a gente não toca vídeo, a gente só toca música de seresta, só áudio, né? Agora no Show da Noite a gente pode tocar sim seus vídeos ou qualquer outro vídeo também, né? Mas é mais só áudio, aqui só áudio, o programa de Seresta, né? Então, vamos juntinho, meu amigo, vamos juntinho, minha amiga. Esse é um programa diferente, é um programa que leva muito amor e muita paz no seu coração, porque faz parte do romantismo, meu filho, né? Então, vem aí para cantar a última desse bloco. Quem canta é Lila, Antes Que Você Vá. Antes Que Você Vá, é isso mesmo. Vamos lá, Lila, a rainha da seresta. Antes de ir embora,
deixa-me olhar uma vez mais o seu rosto, que sempre vou lembrar. Me diz sinceramente, por que deixou de me amar? Desculpe, até compreendo, só não sei perdoar. Vida, minha vida, meu caminho, eu sempre pedirei a Deus por ti, por este coração. Mas como acreditar? A sua noite mais gostosa. Meu jeito de agir, talvez eu não encontre um jeito de impedir. Quem dera um simples beijo mudasse o que passou, mas não quero tomar seu tempo. Pode ir, meu amor. Da Seresta cantando aqui pra você, Lila! Realmente show de bola, né? Bom, então, meus amigos, minhas amigas, você que tá aí curtindo, alô, Márcio Gleico! Márcio Gleico tá lá na Várzea Grande, rapaz, lá no Mato Grosso, tá aí curtindo o nosso programa também, né? Muita gente boa curtindo aí a nossa programação. Deixa eu mandar aqui um alô pra mais pessoas que tá aqui, no nosso amigo Cícero Ferreira e toda a família, tá aí curtindo aí em casa, né? É, um alusão aí para o Cícero Ferreira, também a esposa Elisângela e os filhos Gabriel e Vitor, também Viviane, né? Abraço a todos vocês aí que tá aí curtindo sempre os nossos programas, bom demais estar com você, né? Também aqui peço até vocês que compartilhem com seus amigos, se possível, né? Então, e também aqui, deixa eu ver quem tá aqui, Helena Roseno, alô Helena, tudo de bom para você também. Helena tá aí curtindo o nosso programa, ela diz, amo demais esse programa e mais ainda com essas músicas de Lila, então, a Lila realmente é show de bola, né? Valeu Helena, tudo de bom. Deus abençoe a você e sua família e compartilhe aí também com seus amigos
para nós levarmos esse programa o mais distante possível, tá? É um programa que já é muito conhecido, realmente, o Momento da Seresta e o Show da Noite. Show da Noite já tem 15 anos no ar, Momento da Seresta tem 8 anos apenas, né? Então, vamos juntinho com o nosso programa, meu amigo, minha amiga, é bom demais estar contigo. Olha, vem aí os comerciais, eu volto já já, é rapidinho, sai daí não, que é rapidinho mesmo. Meus amigos, minhas amigas, olha nós aqui de novo, meu povo. É, agora para falar sobre Iron Tendas. Iron Tendas, tendas de toda qualidade para o seu evento. Aluguel de tendas para eventos é com Iron Tendas. Festas, casamento, batizado, aniversário e muito mais para você. Então, está precisando de organizar o seu evento, procure Iron Tendas. Ligue, você pode ligar aí no telefone, no zap é 879-99-39-3395. Ou você liga 879-99-32-80-66. Tendas é com Iron Tendas. Atenção, passando pela BR-232 em Custódia, visita o restaurante do Orlando, o melhor da cidade. Aqui a diferença está na qualidade das refeições, café da manhã, almoço e janta. Comida de excelente qualidade, ótimo atendimento, ambiente agradável. Aqui você se sente em casa. Venha para o restaurante do Orlando, você vai gostar. Avenida Gerson Gonçalves de Lima, 885A, BR-232, Custódia, Pernambuco. Delivery, contato 87998018933. Olá, meus amigos, olá, minhas amigas. Vamos falar aqui sobre floricultura e paisagismo. Custódia tem, Custódia tem agropaz. E se você está aí reformando a sua casa, está precisando deixar o seu jardim bem bonito, bem lindo mesmo, procura a Agropaz, que a Agropaz faz tudo isso para você. E você, prefeito de Custódia, você, prefeito de toda a região, está precisando de uma reforma nas praças, precisa plantar uma grama nova no seu estádio de futebol, a Agropaz faz tudo isso para você. A Agropaz, é só você ligar nesses telefones aqui, ó. Veja aí, 879-99-50-0574. Você liga e fala com Adelmo ou Juan Paz. Agropaz, paisagismo e floricultura é aqui na cidade de Custódia. Um grande abraço e até a próxima. Valeu, meus amigos! Mercadão Que Bom, um show de economia. Aqui você encontra os melhores produtos do mercado, os melhores preços e muito mais. Vem para o Que Bom e economize muito mais. Rua Doutor Manuel Borba, Centro de Custódia. Muito bem, meus amigos, estamos aqui. Olha nós aqui de novo, meu povo. É o programa Momento da Seresta. Esse programa diferente, esse programa que só leva alegria para você. Alô, meu amigo Nenê de Petrolina. Um alô, abraço também ao Francisco José, Chico José, o grande repórter petrolinense. Esse cara realmente é um show de audiência na região do São Francisco. Francisco José, nosso amigo Miguel, que morava aqui em Custódia. Lembra dele? Quando trabalhava aí com o Luizito, né? É na eleição de Luizito, o locutor era Miguel. Miguel realmente show de bola, né? O Miguel, que fez um grande trabalho em Custódia, hoje é um dos melhores radialistas da região do São Francisco. Vamos aí juntinho, meu amigo, alô também o Márcio Gley, que está na Vazia Grande, né? O Antônio Jerônimo e Leninha, lá em Pato, na Paraíba. Doutor Jânio Queiroz, lá no Maranhão, um dos melhores advogados do Nordeste. O cara é fera, viu? Olha só, agora que eu também aqui mandar um alô, um abraço
ao pessoal aí que está no Facebook curtindo, legal, bom demais estar contigo. José Ademir, estamos juntos, mano, direto de Santa Cruz do Capibaribe. Abração a todos vocês aí de Santa Cruz do Capibaribe, abraço ao meu amigo Charles em Caruaru, tá curtindo também sempre as nossas programações. Vamos aí trazer para você, meu amigo, trazer para você, minha amiga, agora aqui no nosso programa. Os Trem Bom traz aqui para você agora mais música para você curtir. Acho que é Janeiro, um dia, vai cantar aqui, deixa eu ver aqui. Não se vai, não se vai. Música de Janeiro, Os Trem Bom. Posso suportar essa minha vida de amargura. Não se vá. Estou partindo porque sei que você já não mais me ama. Não se vá. O teu ciúme é o culpado dessa minha desventura. Não se vá. Nosso amor não é mais o mesmo, é melhor que vá embora. Não se vá, não me abandone, por favor, pois sem você vou ficar louco. É o ciúme que está nos separando pouco a pouco. Não se vá. Chance outra vez, daqui pra frente tudo vai mudar. Me dê a mão com muito amor, e nova vida vamos começar. De amargura. Não se vá. Estou partindo porque sei que você já não mais me ama. Não se vá. O teu ciúme é o culpado dessa minha desventura. Não se vá. O nosso amor não é mais o mesmo. Por favor, pois sem você vou ficar louco. É o ciúme que está nos separando pouco a pouco. Não se vá, me dê uma chance outra vez. Daqui pra frente tudo vai mudar. Me dê a mão com muito amor. E nova vida vamos começar. Laia, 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 laia. Muito bem, amigos, tá aí, né? Não se vá. Essa canção aí realmente era demais, né? Jane Erundi cantava demais, né? Ainda canta que tá vivo, né? São um casal abençoado. Muito bem, meus amigos, estamos aqui mais uma vez com vocês, com esse programa maravilhoso chamado Momento da Seresta. Esse programa que realmente só leva amor e paz no seu lar. Então, fica tranquilo, vamos juntinho. Nosso amigo Cícero Ferreira está aí curtindo o nosso programa, né? Ele e a família.
Maravilha, Cícero, grande Cícero. Bom, vídeo aqui a gente não tem como tocar em nossos programas, né? Mas seus vídeos a gente vai colocar aí no programa Show da Noite, tá certo? E aqui é o Alexandro Rezende. O Alexandro tá lá em Toritama, é aqui pertinho de nós, a capital do jeans, Toritama. Nosso amigo Alexandro, boa noite. Ele manda aqui um alô, um abraço para a turma do Ingá, né? Para a galera do Ingá. Boa noite a toda a turma do Ingá, né? Nosso amigo Ademildo de Melo. Ah, eu sei que você está curtindo, meu caro Ademildo. Você é um cara realmente show de bola. É isso aí, meu amigo Ademildo de Melo lá em Guaraci. Está curtindo o nosso programa também, né? É legal estar com vocês, meus amigos, minhas amigas. É maravilhoso, é bom demais, né? E aí, compartilha aí com os seus amigos e vamos juntos levando o momento da seresta para muito mais distante, né? Mas trazendo para casa de vocês, para pertinho de vocês e levando o programa também para distante. Isso é importante, né? Então, sua presença aqui assistindo a esse programa é maravilhoso, né? Sentir que você está aí em sua casa, em sua residência, assistindo o nosso programa. Isso é muito bom, é gratificante, né? Então, e lembrando mais uma vez que quem faz esse programa somos todos nós, né? Eu fazendo aqui o programa, você compartilhando, curtindo, né? Chegando junto e vamos aí trazendo muito mais emoção aqui nesse programa. Agora quem canta é Marcelo Ferreira. Marcelo Ferreira, A Namorada Que Sonhei. Essa realmente é demais. Vamos lá! Receba as flores que me dou, e em cada flor um beijo meu. São flores lindas que eu dou, rosas vermelhas com amor. Amor que por você nasceu, que seja assim por toda a vida, e a Deus mais nada pedirei. Querida, mil vezes querida, deusa na terra nascida, a namorada que sonhei. Um dia consagrado aos namorados, sairemos abraçados por aí a passear. Um dia no futuro então casados, mas eternos namorados, flores lindas eu ainda vou me dar. Que seja assim por toda a vida, e a Deus mais nada pedirei. Querida, mil vezes querida, deusa na terra nascida, a namorada que sonhei, a namorada que sonhei, a namorada que sonhei, a namorada que sonhei. E a gente continua, Marcelo Ferreira em ritmo de seresta. É demais, menino, vamos juntinho. Olha você aí, meu amigo, você minha amiga, você aí empresário, você que pode ajudar o programa, dê aquela força, né? Nós temos aí o Pix, nosso Pix fica passando aí para vocês verem, né? É só você entrar em contato aí com o José Orlando. Se você quiser anunciar, se você quiser anunciar, você entra em contato com o José Orlando. Caso queira ajudar, é só enviar aí um Pix, né? Para o 87999269578, né? É, colabore aí, mande sua ajuda quanto você quiser, né? Quanto Deus tocar no seu coração para você ajudar. Nós gastamos muito aqui com publicidade em termos de comunicação, né? Porque nós trabalhamos aqui é com
três computadores, né? Hoje com três computadores, celulares e muito mais, né? Então é um gasto muito grande de energia também, né? E tempo, né? Então a gente precisa muito de seu apoio, de sua força e estamos juntos, vamos aí juntinho. E você que quer anunciar aqui no nosso programa, tá aí o número, né? Aparecendo sempre, 879-9603-6470, né? Quer anunciar? Anuncie com a gente. Pois é, vamos aí, meu amigo, minha amiga, tá aí curtindo o nosso programa. É, parece que aí ela pediu aqui, a nossa amiga pediu a música do Zezo, né? Acho que não temos aqui na playlist música do Zezo hoje, né? Mas vou tocar aqui outra música que eu tenho certeza que você vai gostar, né? Deixa eu ver quem é que tá aqui também curtindo o nosso programa. Alô você, alô Daniel Gonçalves, boa noite. Nossa amiga Irani Santos, boa noite. Sou Irani, moro em São Paulo. Toque qualquer música do Zezo, né? Do Zezo, ofereço para o meu mano Lula, né? Veja só, o Zezo não vai estar hoje, teve na semana passada aqui no programa. Mas eu vou trazer uma música belíssima aqui para você curtir legal. Uma música da Roberta Miranda, cantada por Valdir dos Teclados, que é muito bom, um grande seresteiro, Valdir dos Teclados, que vai cantar agora para você, minha amiga Irani, lá em São Paulo. Irani Santos curtindo o nosso programa. Também aqui o Daniel Gonçalves, ouvindo aí a nossa programação, curtindo, assistindo o nosso programa, tá? Que beleza! Vamos juntinho, trazendo aí Valdir dos Teclados. Vou ficar devendo o Zezo só na próxima semana, tá, amiga? Tudo de bom, vou selecionar aqui já música do Zezo para tocar no próximo sábado. Hoje você vai curtir Valdir dos Teclados cantando a música da Roberta Miranda, Dói. Chegando mais sucesso para todos meus fãs apaixonados de todo o Brasil. Valdir no 15º, ao vivo. Aí pode beber. Dói sentir que o nosso amor aos poucos está morrendo, pois nosso sonho, nossas vidas se perdendo, por tantas brigas que o amor me adormeceu. Eu lhe dei meu coração, a você eu entreguei. Sua indiferença me matava e eu chorei. Vivemos juntos sentindo solidão. Vai, por Deus eu peço, deixe-me sofrer em paz. Meu rosto hoje por amor está marcado. Foi tantas noites que eu não consegui dormir. E o que eu lhe dei de presente você pode desfazer. Meu Deus, devolva minhas forças pra lutar, pois minha vida é seu dei para você. Simbora, Marcelo! Bom dia ao vivo no 15º. Aí pode beber. Nosso amor aos poucos está morrendo, os nossos sonhos, nossas vidas se perdendo. Foi tantas brigas que o amor adormeceu. Tudo eu lhe dei, meu coração a você eu entreguei. Sua indiferença me matava e eu chorei. Vivemos juntos sentindo solidão. Vai, por Deus eu peço, deixe-me sofrer em paz. Meu rosto hoje por amor está marcado, por tantas noites que eu não consegui dormir. E o que eu lhe dei de presente você pode desfazer. Meu Deus, devolva minhas forças pra lutar, pois minha vida, essa eu dei para você. Música.
Rosa. Vai, por Deus eu peço, deixe-me sofrer em paz. Meu rosto hoje por amor está marcado. Foi tantas noites que eu não consegui dormir. E o que eu lhe dei de presente você pode desfazer. Meu Deus, devolva minhas forças para lutar. Horas. Pois minha vida, essa eu dei para você. Muito bem, tá aí, que bela canção, né, rapaz? Realmente a Roberta Miranda canta muito, né? E esse cantor aí, o Valdir dos teclados, realmente é muito bom em seresta, né? O cara realmente é show de bola, é muito seresteiro bom, né? Bom, agora vamos aí com o nosso programa. É uma maravilha estar contigo, meu amigo. Alô, Elismar. Elismar Gonçalves, vereador lá de Petrolina. Um grande abraço para você, Elismar Gonçalves, né? É isso aí, vamos juntinho. Nosso amigo lá de São João do Tigre, José Gomes, o Zico, lá de São João do Tigre, na Paraíba, também curtindo o nosso programa, né? E também o prefeito Marcelo, né? Marcelo lá, São João do Tigre, né? Bom, agora vamos aí juntinho com a nossa programação. É sempre maravilhoso estar com você. Quem está aqui curtindo também o nosso programa, é bom demais estar contigo, meu amigo. Quem está aqui é o Antônio Costa. Antônio Costa na Maravilha está aí curtindo o nosso programa também, né? Fala aí, Antônio Costa na Maravilha. Mandar um alô também, um abraço a Luiz Roberto em Quitimbu. Pessoal de Quitimbu ligadinho, né? Ligadaço. Vamos aí juntinho, meu amigo. Vamos trazer mais uma canção. Mas antes, eu quero informar aqui a vocês que nós temos aqui uma programação incrível durante a semana. E nós temos aí, logo de início, a partir das 7 horas da manhã, um Café com Notícias, um jornal de primeira qualidade, um dos melhores jornais do rádio brasileiro. Café com Notícias, você precisa entrar para ver. Realmente um programa incrível, né? Um programa de jornalismo incrível, um dos melhores do Brasil. Você vai ouvir aqui, você pode ouvir aqui na Rádio Net Brasil, acessando www.radionetbrasil.com.br. Alô, mais uma vez, Irani Santos, lá em São Paulo. Vamos juntinho, vai compartilhando com os seus amigos e vamos juntos com o nosso programa. Quem canta agora no programa é Gil Oliveira. Essa música é um clássico do brega brasileiro. É um clássico da música romântica, porque vocês sabem que o brega é o romântico popular. E quem vai cantar agora é o Gil Oliveira, cantando música do Valdir, saudoso Valdir Soriano, um dos maiores bregueiros do Brasil. Valdir Soriano, e ele vai cantar a música Eu Não Sou Cachorro Não. Lembra dessa? Vamos aí curtir, minha gente. Essa música é um clássico da música brega, hein? Valdir dos teclados, já cantou, né? Agora é Gil Oliveira, Eu Não Sou Cachorro Não. Eu não sou cachorro não, pra viver tão humilhado. Eu não sou cachorro não, para ser tão desprezado. Tu devia compreender que por ti tenho paixão. Pelo nosso amor, pelo amor de Deus, eu não sou cachorro, não. A pior coisa do mundo
é amar sendo enganado. Quem despreza um grande amor não merece ser feliz, nem tampouco ser amado. Tu devia compreender que por fim tenho paixão. Pelo nosso amor, pelo amor de Deus, eu não sou cachorro, não. Pelo nosso amor, pelo amor de Deus, eu não sou cachorro, não. Pior coisa do mundo é amar sendo enganado. Quem despreza um grande amor não merece ser feliz, nem tampouco ser amado. Tu devias compreender que por mim tenho paixão. Pelo nosso amor, pelo amor de Deus, eu não sou cachorro, não. Pelo nosso amor, pelo amor de Deus, eu não sou cachorro, não. É romantismo mesmo, né? Você que realmente passa dos seus 50, mais de 50, né? Lembra do Valdir Soriano? Já veio aqui em Custódia, Valdir, sabia? Pois é, já veio aqui em Custódia, Valdir Soriano, que era lutador também de faixa preta, cara. O cara era federal, hein? Olha, vamos aqui juntinho com o nosso programa, sempre bom estar contigo. Olha só, você é romântico? Pois é, diz assim para ela, você homem, durma bem e não esqueça que nem a escuridão da noite apagará a luz do nosso amor. Boa noite, meu amor. Romantismo, rapaz. Então, esse aí realmente é show de bola essa mensagem, né? Então, se você é romântico, diz isso assim para ela, rapaz. É, seja romântico. Olha só que frase linda, né? Para você aí amar para valer, né? Diz essa noite, né? Se você tá tão brigado aí, chega junto e diz assim que ama sua esposa. Diz desse jeito aí, ó. Do jeito que tá aí, tá certo? Vamos juntinho, meu amigo. Vamos trazer aqui a última desse bloco. Quem canta agora para você é o Paulo Costa. Paulo Costa, apaixonado, cantando aí, cantando agora para você, verdade pura, nua e crua. Sabe quem canta essa música, né? É ele, né? O grande, ele tá vivo ainda, né? O grande Baltazar. Baltazar canta muito, né? E aí vai trazer a música, essa aqui é das antigas mesmo, né? Música dos anos 70. Paulo Costa cantando música do Baltazar, verdade pura, nua e crua. Esta é demais. Essa vai matar o véio, ó. Vai tomar uma. Você chorou pedindo pelo amor de Deus que eu te perdoasse. Você chorou, jurando nunca mais falar coisas que eu não gostasse. Eu dessa vez te perdoei porque respeito e amo a lei de Deus. Porém você vai controlar seu gênio forte e entender o meu. Pois bem, agora eu das coisas que eu detesto, não vá mais dizer aos outros que eu não presto e que lhe machuco até
quando te beijo, pois eu te ponho imediatamente no meio da rua. Essa é a verdade pura, nua e crua, e não adianta mais ficar chorando. Paulo Costa, o fenômeno prega. Você chorou, pedindo pelo amor de Deus que eu te perdoasse. Você chorou, jurando nunca mais falar coisas que eu não gostasse. Eu dessa vez lhe perdoei porque respeito e amo a lei de Deus. Porém você vai controlar seu gênio forte e entender o meu. Mas desde agora eu vou lhe avisar das coisas que detesto. Não vá mais dizer aos outros que eu não presto e que lhe machuco até quando te vejo. Pois eu te vou imediatamente no meio da rua. Essa é a verdade pura, nua e crua, e não adianta mais voltar chorando. Pois eu te ponho imediatamente no meio da rua. Essa é a verdade pura, nua e crua, e não adianta mais voltar chorando. Muito bom, né? Um alô, um abraço ao nosso amigo Tarciso, Tarciso Gouveia, boa noite. Ele tá lá em Imbu das Artes, né? E manda aí um abraço para o seu tio Rael, aqui na cidade de Custódia. É, seu Rael, um abraço do seu sobrinho, Tarciso Gouveia, que tá lá em Imbu das Artes, São Paulo, né? Abração para vocês aí, todos vocês. Nosso amigo Antônio Costa disse que o programa é top, né? Parabéns para vocês aí que estão curtindo o nosso programa também, né? Que Deus abençoe vocês e a família de vocês. Vamos juntinho? Compartilha aí com todos, rapaz. Vamos juntos. Esse é um programa animado, é um programa que realmente toca no seu coração. Agora, se você quiser um programa muito mais quente, com música para dançar, para valer, você tem no Show da Noite. O Show da Noite é nesta segunda-feira, a partir das 20h40, aqui mesmo no Facebook do José Orlando, tá? Tá, e o Tarciso do Governo também diz assim, né? O marido da minha prima trabalha na Tambaú. Que beleza, rapaz, legal, né? Tambaú realmente é show de bola. O sabor de ser de casa é Tambaú. Vamos juntinho, fala em Tambaú, mandar um alô, um abraço a toda a turma da Tambaú, principalmente ao presidente Hugo Gonçalves. Esse cara realmente é show de bola, é demais, né? Uma pessoa maravilhosa aqui em Custódia, só tem ele que seria, tem capacidade mesmo, das pessoas que tem dinheiro, só ele mesmo tem a capacidade, não é por dinheiro, mas sim pelo jeito dele ser, só ele mesmo tem condições assim de ser um grande prefeito de Custódia, mas infelizmente ele não quer, né? E ele está certo, misturar política com empresa é complicado, né? Mas o cara realmente é um gênio, uma pessoa maravilhosa, doutor Hugo da Tambaú, né? Nosso amigo Yuri também, gente boa, Maura, todos vocês aí realmente são maravilhosos, né? E toda a equipe da Tambaú é demais, né? Ah, é uma família completa, Tambaú é demais. Vamos aí juntinho, meu amigo, minha amiga, é maravilhoso estar contigo, rapaz, né? E aí, vamos trazer agora mais uma música pra você curtir aqui. Deixa eu ver quem vai cantar agora. Não, vamos trazer os comerciais, daqui a pouquinho a gente volta. Não sai daí não, que eu volto já já. É só um minutinho, vou tomar uma água aqui enquanto passa aqui os comerciais, tá certo? Sai daí não, meu amigo, aguarde aí e vai compartilhando com o povão, para quando eu chegar aqui, né, nesse terceiro bloco, penúltimo bloco da noite,
e com mais alegria, né? Com muita gente aí no Facebook, tá certo? Então, vamos aqui rapidinho aos comerciais. Eita, coxinha, eu tô numa bronca tão grande. Tô precisando de um advogado, coxinha. Quem é que você me indica? Ah, Doquinha, se preocupe não, que eu tenho um amigo. Pense num advogado. Esse eu conheço há muitos anos. É uma capacidade. É o Dr. Jânio Queiroz. Lembra dele, não? Lembro sim. Pois é, o Dr. Jânio Queiroz não tem o que tesourar. O homem sabe tudo. Você pode jogar a Constituição pra cima, Código Penal, Código Civil. Na página que cair, ele entende tudo. É ou não é, Doquinha? É assim, coxinha. Aliás, Dr. Jânio Queiroz não era pra ser mais nem advogado. Era pra ser juiz. Juiz não, ministro da Justiça. Aliás, era pra estar na ONU, resolvendo problemas internacionais. É ou não é, Doquinha? Abraço, meu querido advogado Jânio Queiroz. Um caminhão carregado de habeas corpus. Você não tem o que tesourar. É ou não é, Doquinha? É assim, coxinha. Internet de primeira qualidade é Megalink. A Megalink tem qualidade e compromisso com você. Vem pra Megalink, você vai gostar. Avenida Germano de Souza Lima, bairro Redenção. Ligue 87 981 30 49 49. Beta Mercearia, tudo em estivas e cereais. Também vende rações para animais. Ótimos preços, excelente atendimento. Avenida Germano de Souza Lima, bairro Redenção Custódia, Pernambuco. Muito bem, estamos aqui de volta. Esse é o programa Show da Noite, o show que anima você. Meu amigo, minha amiga, que prazer imenso estar contigo. Vamos juntinho, é o nosso programa, é o programa que é meu, é seu, é de todos nós, né? O programa Momento da Seresta. Um abraço a todos vocês, internauta. Alô, Dina Maria, da Várzea Grande. Pessoal da Várzea Grande, sempre ligado. Eu, nosso amigo, como é o nome dele, rapaz? Genival, é Genival, grande Genival aí, no Mato Grosso, em Cuiabá, né? Genival, o casal abençoado, Genival e Sidneia, né? Aí curtindo o nosso programa também, a vocês aí, aquele abraço, né? Nosso amigo Tarcísio Gouveia, ele disse que o marido da minha prima trabalha na Tambaú, né? Motorista de carreta. Bom, tem vários motoristas aqui, tem que saber qual é, né? Tem que dizer o nome aí para saber se eu conheço ou não, né? Mas eu conheço quase todos, né? Bom, Rosiele Rezende, boa noite, estou lhe vendo aqui agora, né, ao vivo. Manda aí um alô para Regiane Rezende. Alô, Regiane Rezende, onde você está, Rosiele Rezende? Tá onde? Vamos aí juntinho, meu amigo, minha amiga. É o programa Momento da Seresta, é um programa para você amar. Mundinho Bahia canta pra você agora. Hoje que a noite tá calma, tá realmente calma, né? Pelo menos aqui em Custódia. Vamos aí juntos. Mundinho Bahia. Essa música eu quero oferecer ao meu amigo Capitão Mesquita. Ele é fã.
Valdir Soriano. Valeu, Mesquita. Hoje que a noite está calma, sei que minha alma esperava por ti aparecesse afinal, torturando esse ser que te adora. Volta, fica comigo só mais uma noite. Quero viver junto a ti. Volta, meu amor, fica comigo, não me despreze. Que a noite é nossa e o meu amor pertence a ti. Oh, eu quero paz, quero ternura em nossas vidas. Quero viver por toda a vida pensando em ti. Mundim Bahia. Hoje que a noite está calma, sei que minha alma esperava por ti aparecesse afinal, torturando esse ser que te adora. Volta, fica comigo só mais uma noite. Volta, meu amor, fica comigo, não me despreze. Que a noite é nossa e o meu amor pertence a ti. Pensando em ti. Eita música, menino, demais, né? É realmente pra você ruer de verdade, pra você que gosta da ruideira, tá aí, né? É nosso amigo Tarcísio Gouveia, que tem aí o primo, é o Edcler Medeiros, conheço, gente boa, né? Gente boa demais. Vamos aí juntinho. Tem muito sobrinho aqui também, né? Legal. Pois é, rapaz. Tarcísio Gouveia, lá em Budas Artes, curtindo o nosso programa. Bom demais estar contigo, meu amigo, minha amiga. Alô, você. Alô, doutor Francisco. Doutor Francisco, que é irmão de doutor Jânio Queiroz, né? Só que doutor Jânio Queiroz mora em São Luís do Maranhão e doutor Francisco mora aqui na cidade de Custódia, né? Nosso amigo Tarcísio gosta muito de Seresta. Vamos curtindo aí, Tarcísio. Aí também compartilho com o pessoal daí de São Paulo, né, em Budas Artes. E fico muito feliz pela gentileza. Valeu! Vamos aí juntinho com o nosso programa. Quem vem aí é Neri. É Neri ao vivo, né? Neri cantando Serenata, música do Amado Batista, né? E essa é pra quem está apaixonado. Quando falar de amor, Amado Batista. Vamos lá. Queria voltar ao passado, cantar com meus amigos, pra você fazer serenata nas madrugadas vazias. E sereno, meu violão molhado, eu cantava em sua janela. Eu era o seu namorado. A lua descia do céu, eu cantando você acordava, com os olhos cheios de amor. Abria a janela e me beijava,
depois de te dar uma flor. Quase chorando eu ia embora. Ah, se voltasse esse tempo, que poesia sem dor de outrora. O tempo passou como as nuvens, sopradas pela tempestade. Onde está a minha alegria? Já não tenho mais felicidade. Vou cantar outra vez pra você e jogar fora essa dor que me mata. Vou chamar o meu melhor amigo e pra você fazer serenata. Aí, mais uma canção pra você, meu amigo. Vamos aqui dando sequência ao programa. Tá ficando muito tarde, né? Tá realmente o tempo passa rápido, né? E você vê aí que como passa, rapaz, né? Começou o ano ontem, já estamos aí no mês de março. Eita, menino, é demais, né? Bom, vamos trazer mais uma música aqui belíssima para você curtir. Esta você vai gostar muito mais. Nosso amigo Tarcísio, que gosta muito de Seresta, nosso amigo Ademir de Melo, que ama Seresta também, vai curtir agora, sabe o quê? Garçom, Garçom, música do saudoso Reginaldo Rossi, cantado aí por Damião dos Teclados. Canta, Damião. Pra galera que tá sentada na mesa de bom mando, Garçom do Reginaldo Rossi. Simbora! Gravando ao vivo, hein? Garçom, aqui nesta mesa de bar, você já cansou de escutar centenas de casos de amor. Garçom, eu sei que não vem o chaco, mas todo bebum fica chato, valente e tem toda razão. Saiba que o meu grande amor hoje vai se casar, mandou uma carta pra me avisar, deixou em pedaços o meu coração. E pra matar a tristeza, só mesa de bar, quero tomar todas, vou me embriagar. Se eu pegar no sono, me deite no chão. Garçom, eu sei que estou enchendo o saco, mas todo bebum fica chato, valente e tem toda razão. Garçom, mas eu só quero chorar, eu vou minha conta pagar, por isso eu lhe peço atenção. Canta comigo assim, galera! Saiba que o meu grande amor hoje vai se casar, mandou uma carta pra me avisar. A sua noite mais gostosa. E pra matar a tristeza, só mesa de bar, quero tomar todas, vou me embriagar. Se eu pegar no sono, me deite no chão. Me deite no chão. Me deite no chão. Pois é, tá aí música de
do Reginaldo Rossi, cantada aqui no nosso programa por Damião dos Teclados, né? Muito bom. Vamos juntinho aí, meu amigo, vamos juntos, minha amiga, né? É, então, realmente, Tarcísio, esse cara foi o cara, né? Cantava muito, eterno Reginaldo Rossi, demais, né? O cara era muito bom. Olha só, vamos agora trazer aqui mais uma canção para você. Quem canta agora no programa, Momento da Seresta, essa música eu vi ao vivo lá em São Paulo, né? Com a dupla, essa dupla maravilhosa que fez muito sucesso, Jean e Giovanni, né? Cantava demais. Quem vai cantar aqui a música do Jean e Giovanni é o Serginho de Paula. Serginho, deixa eu ver aqui. Não, Serginho e Ana Paula. Olha eu errado aqui, rapaz. Que é isso? Serginho e Ana Paula vai cantar aqui, uma dupla também, né? Vai cantar aqui Pode Ser Pra Valer. Bela canção, né? Cantada aí por Serginho e Ana Paula, Pode Ser Pra Valer, de Jean e Giovanni. Grande música, realmente show, hein? Você está aí sozinho em plena madrugada. Eu também estou aqui à toa, sem fazer nada. Que tal sairmos pra bater um papo e tomar um vinho? Estamos mesmo sozinhos, estamos mesmo sozinhos. Você perdeu seu amor e está magoada. Por coincidência eu também gostei da pessoa errada. De repente no final da noite a gente acha um caminho. Estamos mesmo sozinhos, estamos mesmo sozinhos. Se acaso isso acontecer, não fique de bobeira e venha me encontrar. Se rolar um clima, tudo que pintar pode ser pra valer. Se acaso isso acontecer, a gente se ama e sai da solidão. Quem sabe nos amando renasce a paixão do amor e o prazer. Você perdeu seu amor e está magoada. Por coincidência eu também gostei da pessoa errada. De repente no final da noite a gente acha um caminho. Estamos mesmo sozinhos, estamos mesmo sozinhos. Se acaso isso acontecer, não fique de bobeira e venha me encontrar. Se rolar um clima, tudo que pintar pode ser pra valer. Se acaso isso acontecer, a gente se ama e sai da solidão. Quem sabe nos amando renasce a paixão do amor e o prazer. Realmente demais, né? Bom, vamos continuando com a nossa programação, meu amigo, minha amiga. Mais uma vez eu digo a vocês, olha aí o Pix passando aí, né? Se você puder ajudar, você de qualquer lugar do Brasil, vai ajudar aí o nosso programa, colaborando aí com qualquer valor, né? A gente aceita tranquilo, toda ajuda é importante. É só você aí colaborar no 87, manda aí o Pix, né? Pelo celular, o Pix é o celular, né? 879-9926-9578. Esse é para você ajudar o programa. E para você patrocinar o programa, ser um patrocinador do nosso programa e ter aqui a sua propaganda, né? Nós temos aqui o nosso site que você pode entrar em contato. 879-9696, aliás, 879-9603.
2783, né? É, pois é. Eita, amanhã já é domingo, menino. Olha, amanhã tem um programaço aqui na Rádio Net Brasil. Você vai curtir pelo site www.radionetbrasil.com.br. O programa é Clássico do Rei, um programa do Roberto Carlos, né? Meu amigo, minha amiga, vamos juntinho, trazendo aqui mais um musical para você, a penúltima desse bloco, Realeza da Seresta, Brigas. Muito bom. Veja só, que tolice nós dois brigarmos tanto assim. Se depois vamos nós a sorrir, troca de bem no fim. Para que maltratarmos o amor não se maltrata não. Para que, se essa gente o que quer é ver nossa separação. Brigo eu, você briga também, por coisas tão banais. E o amor, em momentos assim, morre um pouquinho mais. E ao morrer, então é que se vê você, foi sem amor, estamos sós, morremos nós. Veja só, e tolice nós dois brigarmos tanto assim. Se depois vamos nós a sorrir, troca de bem no fim. Para que maltratarmos o amor? O amor não se maltrata não. Para que, se essa gente o que quer nossa separação. Brigo eu, você briga também, por coisas tão banais. E o amor, em momentos assim, morre um pouquinho mais. E ao morrer, então é que se vê que quem morreu fui eu e foi você. Sem amor, estamos sós, morremos nós. Pois é, tá aí, tá curtindo, vamos juntinho, meu amigo, que beleza, né? Bom, mandar um alô, um abraço a turma aí que tá no Facebook, é sempre bom estar contigo. Alô, Bianca Vieira tá curtindo o nosso programa. E aqui também o Martinho Lucas, eu não entendi aqui, né? Boa noite na Cruz da Menina. Não entendi. É uma música ou o que é lá? Explica aí, meu amigo. Martinho Lucas está aí também curtindo nosso programa. Não sei onde ele está, também não sei onde está a Bianca, né? Bianca Vieira está aí curtindo também a nossa programação. Vamos juntinho, vamos trazer aqui a última desse bloco. É a última desse bloco, mas antes, você viu aí, né? Não, o amor não se maltrata, viu? Passou na música aí, né? Então, é verdade. Então, você, meu amigo, agora você, mulher, que vai dizer assim pro seu esposo. O homem já disse, né? Então, veja só, você vai dizer assim, mulher.
Todas as noites são melhores quando penso no calor e no cheiro do seu abraço. Eita, menino, boa noite, meu amor. Pois é, seja romântica, mulher, seja romântica, você homem também, né? É o programa Momento da Seresta, esse programa realmente diferenciado. Abração aí o nosso amigo Luiz Américo em Brasília. Boa noite, Luiz, vamos aí juntinho. Vamos trazer agora para cantar para você a última desse bloco. É Vanélio cantando aí uma seresta para você curtir. E vamos atendendo o pedido então, né? Isso é bom demais. Ando devagar porque já tive pressa e leve esse sorriso. Porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe só leva a certeza de que muito pouco eu sei e nada sei. Conhecer as manhãs e as manhãs no sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar. É preciso paz pra poder sorrir. É preciso chuva para florir. Um abraço pessoal aí, Cândido Salles. Penso que cumprir a vida seja simplesmente compreender a mar. E tocando em frente, como um velho boiadeiro levando a boiada, eu vou tocando o dia. Pela longa estrada eu vou, estrada eu sou. Conhecer as manhãs e as manhãs no sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar. É preciso paz pra poder sorrir. É preciso chuva para florir. Eita! Vamos lembrar-se na mesma época que isso era bom demais. De sonho de pó, um destino e um só. Feito eu, perdido em pensamento sobre o meu cavalo. É de lá 22 horas de beira, um giló dessa vida sofrida. E a só, quero ouvir vocês. Sou caipira, eita, senhora de Aparecida, ilumina a minha escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, pira fora nossa, senhora de Aparecida. Ilumina a minha escura e funda o trem da minha vida. O meu pai foi peão, minha mãe solidão. Meus irmãos perderam-se na vida em busca de aventura. Descasei, joguei, investi, desisti. Se a sorte eu não sei nem nunca vi. Sou caipira, pira por a nossa senhora de Aparecida. Ilumina a minha escura e funda o trem da minha vida. Sou caipira, pira fora nossa,
de Aparecida ilumina minha escuridão. Me disseram, porém, que eu viesse aqui pra pedir que Romarim preste paz no desavendo. Como eu não sei rezar, só queria mostrar meu olhar, meu olhar, meu olhar. Sou caipira, pirapora nossa, Senhora de Aparecida, ilumina, me escure fundo ao trem da minha vida. Tô caipira, pirapora nossa, Senhora de Aparecida, ilumina, me escure fundo ao trem da minha vida. Que beleza, né? Que bela canção. Bom, agora nós vamos aqui rapidão, intervalo, e daqui a pouquinho a gente volta aqui para trazer para vocês o final do programa Momento da Seresta, né? Ainda falta 5 musicais para você curtir legal aí onde você estiver. Então, aguarde um pouquinho que eu volto já já. Olá, amigos e amigas. Vamos falar aqui sobre Rossi Motos. Rossi Motos, peças e acessórios para a sua moto. Vendas no atacado e no varejo. Na Rossi Motos também tem oficina e retífica. Você que está precisando consertar a sua moto, vem para cá, traz sua moto, que eu tenho certeza que você vai gostar de consertar na Rossi Motos. Também tem alinhamento de rodas na Rossi Motos. Rossi Motos fica localizado na Avenida Gerson Gonçalves de Lima, BR-232, aqui na cidade de Custódia. Ligue 87-3848-2013. Rossi Moto, o shopping da sua moto. Olá, amigos e amigas, está sempre acompanhando a minha internet, que beleza. Quero dizer aqui a vocês que o Custódia nem farma, merece de cabelos. É, a farmácia mais popular aqui de Custódia chama-se Nem Farma. Fica localizada na Praça Sampaio Maranhão, centro de Custódia. É isso mesmo, tá? Nem Farma, sempre cuidando bem da sua saúde. Vem pra cá, Nem Farma. Marfisa Avícola tem o melhor frango abatido da cidade. Na Marfisa, você encontra ovos e linguiça de primeira qualidade e muito mais. Ligue 87 999 31 73 69 ou 87 996 16 50 30. Fale com Marlon ou Geilza. O sabor de Tambaú todo mundo já conhece. Estamos em todo lugar. Quem o prova não esquece. E se estamos na memória, é porque temos uma história igualzinha do seu lar. Com alegria, relembramos de onde vem a tradição. E a gente faz questão de aqui poder contar. De Pernambuco viemos e orgulho sempre teremos de aqui poder estar. Mas não sei se você sabe, o começo desse destino veio de um sonho antigo, quem diria de um menino que pirulito vendia e depois se tornaria de Custódia um grande amigo. Desde cedo oferecia qualidade e sabor, com talento o jovem Gesso almejava muito mais. De pirulito veio Mariola e viriam a partir de agora doces de frutas tropicais. O sucesso foi tão grande que a procura foi crescendo e Gesso logo foi tendo que aumentar a produção. O produto artesanal ganhou escala industrial, mas qualidade não perdeu não. Mas uma força da natureza chegou sem dar muito aviso. Uma enchente tirou tudo de Gesso. Menos o sorriso,
que acordou no outro dia e se recuperaria com trabalho e firmeza. O exemplo de seu Gerson, a família inspirava. Cada filho que crescia com ele também trabalhava, herdando cada valor. A família Tambaú de produtos aumentava. Ketchup, goiabada, molhos e uma infinidade de produtos conquistavam de cidade em cidade as casas da região. Coisa igual nunca se viu, qualidade de tradição. Em 1962 começou toda essa história. E agora ou depois não tem ninguém que apague. Estamos todos construindo e com vocês dividindo cada passo dessa história. Muito bem, amigos, estamos aqui. Olha nós aqui de novo, meu povo. É isso aí, gente amiga. Esse é o último bloco da noite, né? Vamos trazer aqui uma música que eu tenho certeza que você vai gostar. Nosso Amor Já Morreu. Aquela música, aquele amor que foi, parece que não volta mais, né? Assim diz o Paulo Dias. Paulo Dias, o bregueiro aqui, é o bregueiro de ouro do Brasil, rapaz, o cara, olha aí, ó. Paulo Dias canta pra você agora. Nosso Amor Já Morreu. Será, rapaz? Vamos aí, vamos curtindo isso aí. Já foi seu amor, diga que não. E se disser que sim, diga que foi, mas já morreu. Mas já morreu. Morreu de uma vez. O que você me fez? Nunca mais vou poder perdoar. Mas já morreu. Desta vez conseguir maltratar. Pra esquecer de tudo, eu vou embora. O que eu quero agora também é ter paz. Pra esquecer de tudo, eu vou embora. O que eu quero agora paz. Se alguém lhe perguntar se eu já fui seu amor, diga que não. E se disser que sim, diga que foi, mas já morreu. Mas já morreu. Morreu de uma vez. O que você me fez? Nunca mais vou poder perdoar. Já morreu. Morreu de uma vez. O que você me fez? Nunca mais vou poder perdoar. Quero ver a distância ingrata. Desta vez conseguir maltratar. Pra esquecer de tudo, eu vou embora.
Muito bem, meus amigos, tá aí, tá curtindo, né? Alô você, alô Airon, né? Airon Robson, do Centro de Custódia, Airon e toda a família. Airon que agora trabalha, ele era motorista da Tambaú, né? E agora tá trabalhando com tendas para o seu evento, né? Então, para você ficar ligadinho, aí tem a propaganda aqui, né? Para você curtir, você assistir. No meu Facebook também tem, no site também tem. Para você aí ver o número de Airon Tendas, né? Bom, vamos juntinho. Nosso amigo Martinho Lucas. O Martinho Lucas está lá em Patos, né? Eu moro na Cruz da Menina, em Patos, não sabia, né? É na Cruz da Menina, Patos, na Paraíba, que tem aí o nosso amigo também curtindo, o Antônio Jerônimo e Leninha, né? O casal abençoado aí, Antônio Jerônimo e Leninha, e agora também o nosso amigo Martinho Lucas, lá em Patos, na Paraíba. Falar em Paraíba, mandar um alô, um abraço a mais uns paraíba. Aliás, ele é da Paraíba, né? Mas a esposa dele é de Custódia, né? A Joana, que é de Custódia, e o Valdemar, que é paraibano, torcedor do Esporte Doente, né? Aqui em Pernambuco. E o nosso amigo Valdemar está lá em Pitanga da Estrada, na Paraíba. Eita! Deus abençoe todos vocês aí em Pitanga da Estrada, né? Vamos curtindo, meu amigo, minha amiga, quem vem cantar agora é Edmara. Edmara Fontes canta para você no programa Momento da Seresta. Essa realmente me deixar você apaixonado. Eu vou dar o CD, gravando ao vivo. Turma, não escorrega, aquele abraço. Alô, Neymar. Como vou dizer que não te amei? Se eu ainda penso em você, se eu ainda tenho a ilusão de botar pra nós a solução, como vou dizer que te esqueci? Se eu não aprendi a te esquecer, se eu não consigo mais dormir, sonho acordada com você. Mesmo sem querer, eu vou lembrar coisas impossíveis. Mas se você diz que não me quer, mas eu não consigo te deixar, faço tudo o que esse amor quiser pra você ficar. Diz pra mim que não deixou de me querer. E essa aqui tá no meu CD, vamos ver. Eu vou dar o CD, você vai mandar ao vivo. Abraço pra você. Diz que
querer. Diz pra mim que não deixou de me querer. Alô, Daniel Dutra, que abraço. Segura na Valente. Eita demais, né, menino? Que música! Vamos juntinho aí. É o Tarciso aí, ligadaço no nosso programa. Tarciso, lá, é, ele que é de onde a paz, Água Branca, né? Da Paraíba, tá lá em São Paulo, né? Isso aí, Tarciso. Também ele que pede aqui música do Cristiano Neves, né? Vamos ver se tem uma música aqui na playlist do Cristiano Neves para nós tocarmos aqui. Não vai ter música do Cristiano Neves hoje não, né? Mas tem do Anjinho, o Anjinho que vai cantar agora para você no programa Momento da Seresta. Cola teu corpo no meu, Anjinho dos teclados. Cola seu corpo no meu, que a noite está gelada. O dia já vem vindo, é de madrugada. O que interessa nessa vida é uma vida boa. Não vamos mais brigar por qualquer coisa à toa. Quero fazer parte deste sonho seu, ser sua canção e nunca o seu adeus. Chega de lutar contra o meu coração, eu só tenho hoje uma preocupação, que é você. Chega de lutar contra o meu coração, eu só tenho hoje uma preocupação, que é você. É o Gini, seus teclados. Seu corpo no meu, que a noite está gelada. O dia já vem vindo, é de madrugada. O que interessa nessa vida é uma vida boa. Não vamos mais brigar por qualquer coisa à toa. Quero fazer parte deste sonho meu, ser sua canção e nunca o seu adeus. Chega de lutar contra o meu coração e hoje eu só tenho uma preocupação, que é você. Chega de lutar contra o meu coração e hoje eu só tenho uma preocupação, que é você. A gente já está há muito tempo nessa estrada, numa procissão tão desesperada. Interessa nessa vida é uma vida boa. Não vamos mais brigar por qualquer coisa à toa. Quero fazer parte deste sonho meu, ser sua canção e nunca o seu adeus. Chega de lutar contra o meu coração e hoje eu só tenho uma preocupação, que é você. Chega de lutar contra o meu coração, hoje eu só tenho uma preocupação, que é você. É o Anjinho dos teclados tocando aqui em Diadema. Aquele abraço, a turma linda, aquele abração, vem mundo. E vamos chegando aí com um forró brega, meu filho. Muito bem, tá aí, né? Você ouviu Anjinho dos teclados, né?
Bom, no próximo programa, estou notando aqui as pessoas que estão pedindo as músicas e os cantores que nós não temos aqui agora no momento, né? Então, fica para o próximo sábado, o Cristiano Neves para você também, meu amigo Tarcísio. Essa também foi para você aí, Luanjinho, né? E agora vamos trazer aqui todas as músicas, são para vocês aí que estão curtindo sempre o nosso programa. Quem vem agora para cantar, a penúltima da noite, é Carlos Ney. Vai cantar aqui para você, Você Marcou Para Mim. Quando eu acordei pela manhã, tive vontade de apertá-la em meus braços. Só a saudade encontrei em seu lugar. Fui revivendo nosso amor passo a passo. Em pensamentos eu ainda pude ver nossos encontros e a nossa primeira vez. Você tremendo, dizendo eu te amo, embaraçando-se na sua timidez. Você marcou demais, como marcou, me deu amor e paz, depois levou. Sonho e que tudo acabou, mas é impossível, sim, você marcou pra mim. Acordei pela manhã, tive vontade de apertá-la em meus braços. Só a saudade encontrei em seu lugar. Fui revivendo nosso amor passo a passo. Em pensamentos eu ainda pude ver nossos encontros e a nossa primeira vez. Você tremendo, dizendo eu te amo, embaraçando-se na sua timidez. Você marcou demais, como marcou, me deu amor e paz, depois levou. Sonho e que tudo acabou, mas é impossível, sim, você marcou pra mim, mas é impossível, sim, você marcou pra mim, mas é rapaz, é realmente pessoas aí, você que tem acima dos seus 50 anos, lembrou muito, né, dessas músicas que fizeram muito sucesso, deixaram muita gente apaixonada, né, muita gente feliz, também muita gente triste, né, porque tem aqueles casamentos que não dura, alguém sempre sai perdendo, ou o homem ou a mulher, né. Bom,
Vamos trazer aqui a última da noite. Foi bom demais estar com vocês, né? Lembrando mais uma vez que esse programa, ele fica no Facebook. Algumas músicas com direitos autorais vai ficar mudo, né? Mas no YouTube completo, fica completo. Depois você pode curtir no YouTube e também nós passamos aqui na TV online, na TV web, né? Rádio Net Brasil. Pela Rádio Net Brasil você vai curtir também sempre, né? De vez em quando a gente toca aqui para vocês curtirem, para você curtir na hora que você quiser, né? Sempre bom. É aquele negócio, vale a pena ver de novo, né? E realmente é show, muita gente gosta de curtir. Então, para você que quer completo, você acessa o meu Facebook, que fica aí sempre eu coloco aí no Facebook, né? Então você vai no YouTube e você pode assistir completo sem as músicas, com as músicas todas completas, né? E também as reprises que a gente toca aqui para você nos programas, aliás, na TV ou no TV Web, tá certo? Amigos e amigas, foi bom demais estar com vocês. Daqui a pouquinho é a despedida, né? Ainda tem a última da noite. E eu trouxe aqui uma das melhores cantoras para cantar para você, uma das maiores cantoras de seresta do Brasil, que vai encerrar esse programa, Silvinha Soares, e vai cantar para você Na Hora do Adeus. Do adeus, você olhou pra mim e não acreditou ao ver chegar o fim. Tentou me seduzir, chorando me agarrou, teu corpo ofereceu. E suplicou e perguntou por quê, mas eu não respondi, só pra não te ofender, disse adeus e saí da tua vida. Eu só representava o cheque no final do mês. Você não respeitou quem te amou demais, só abusou de mim e me passou pra trás. Saí da tua vida de cabeça erguida, coisas que você não fez. Eu já chorei demais, agora vem a sua vez. Eu acho que vai ser melhor, melhor pros três. Soares, só recordações. Telefone para contato 74-9125-9356. Na hora do adeus, você olhou pra mim e não acreditou. Chega ao fim e perguntou por quê, mas eu não respondi, só pra não te ofender, disse adeus e saí. Saí da tua vida, eu só representava o cheque no final do mês. Você não respeitou quem te amou demais, só abusou de mim e me passou pra trás. Saí da tua vida de cabeça erguida, coisas que você não fez. Eu já chorei demais, agora vem a sua vez. Eu acho que vai ser melhor,
melhor pros três. Sair da tua vida de cabeça erguida. Sua noite mais gostosa. Coisas que você não fez. Eu já chorei demais. Agora vem a sua vez. Eu acho que vai ser melhor, melhor pros três. Na hora do adeus, você olhou pra mim. Não acreditou ao ver chegar o fim. Muito bem, meu povo, aqui estamos ficando com o nosso programa. Foi bom demais estar com você, né? Mandar um alô, um abraço, Sandevânia Lima. Sandevânia Lima, lá em Lucas do Rio Verde, ela que é minha prima, mora lá em Lucas do Rio Verde, no Mato Grosso. Também aqui é o Cícero Mariano, meu tio Cícero Mariano, em Petrolina, minha filha Esther, em Petrolina também, né? Eita! A todos vocês aí, internauta, que estiveram comigo até agora, um grande abraço. O Tarcísio Gouveia, Ademildo de Melo, Márcio Gleite, lá Vazedrando, a todos vocês, meus amigos, minhas amigas, aquele abraço. E o nosso encontro, nosso próximo encontro é segunda-feira com o programa Show da Noite. Esse é diferente desse aqui, né? O Show da Noite é mais para você dançar, é pisadinha, piseiro, forró e muito mais. Amigos e amigas, valeu pela força. Deus abençoe a vocês e a família de vocês. Que todos vocês tenham um excelente domingo. Valeu, meus amigos, até a próxima.